E hoje nós vamos conhecer um projeto social que tem mudado a vida de crianças do bairro Alto da Boa Vista através do tênis. A reportagem é do Israel Espíndola. Igor Medeiros e Gustavo Henrique são duas crianças que tiveram suas vidas mudadas através do tênis. Os dois tenistas fazem parte do projeto social Pedro Arantes, que atende crianças e adolescentes do bairro Alto da Boa Vista, aqui em Três Lagoas. E é através do tênis que o projeto busca fazer bons cidadãos, como explica Anísio Alves, conselheiro fiscal do projeto. Ele é uma entidade sem fins lucrativos do setor de ONGs que tem o objetivo de formar cidadão através da prática do esporte tênis. Esse é o nosso objetivo principal, tá? E através do esporte tênis, ele também dá algumas características que forma o cidadão. Comprometimento, decisões rápidas, tá? Isso seria algumas coisas do tênis que encaixam para a formação do cidadão. O projeto atende crianças carentes aqui do bairro Alto da Boa Vista e através do esporte formam grandes cidadãos. Só que neste fim de semana, 5 jovens do projeto Pedro Arantes estarão na capital competindo. O esporte tem essa capacidade de mudar a perspectiva de vida de qualquer um. No caso das crianças, essa mudança é muito mais rápido. Igor Medeiros, de 8 anos, é um desses tenistas que teve a vida completamente mudada pelo esporte. Mudou muitas coisas também. Eu jogava muito ruim, aí agora eu estou melhorando, tenho 2 troféus em casa e também o meu saque está muito forte, aí eu sou muito bom um pouquinho agora. O Gustavo Henrique, de 14 anos, agradece pela oportunidade que está tendo. Tudo no projeto é diferente da realidade que ele vive. Participar do projeto assim é muito bom, né? Porque tem que nem você vê, tem raquete, assim, eles proporcionam uma coisa que é diferente da realidade. Lanche, bolinha, raquete, eles te emprestam, tênis. Tudo aqui é da comunidade, sabe? É entre nós aqui do bairro. É um projeto que acolhe as pessoas, né? Assim, um projeto muito bom. O tênis é um dos esportes mais tradicionais do mundo. O esporte é sinônimo de técnica e tática, com uma série de benefícios para o corpo e para a mente, como explica o técnico Eliezer. O tênis, ele trabalha a parte técnica, a parte tática, a parte psicológica e a parte física. Então, com tudo isso, eles conseguem desenvolver habilidades motoras, ele consegue desenvolver habilidade psicológica, consegue desenvolver habilidade de estratégia e consegue melhorar o seu condicionamento físico. Então o tênis proporciona tudo isso para eles. E com as mudanças na vida dessas crianças, sonhos são alimentados e quem sabe no futuro podemos ter um tenista disputando um grande slam. Esse é o desejo do Igor. Ah, o meu sonho para o futuro é treinar muito para quando chegar lá na frente eu ganhar os campeonatos. Mudou muita coisa. Que nem eu era muito gordinho, eu era muito sedentário. Aí hoje em dia eu treinei, hoje em dia eu tô saída da sedentária, né? Agora eu tô no esporte, né? Tô no físico bom para jogar. Minha coordenação motora melhorou muito. Eu era muito, muito paradão. Aí hoje em dia eu consigo correr mais, tenho mais fôlego. Ajudou bastante, eu. Neste final de semana, o Igor e o Gustavo estarão em Campo Grande, representando Três Lagoas no Open de Projetos Sociais. Aqui do nosso projeto social irão 5 crianças e nós teremos a participação, além de nós aqui do Instituto Pedro Arantes, o projeto Saque Voleio lá de Dourados e o projeto Recanto da Criança lá de Campo Grande.